Olá, como é que vocês estão? Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Olha só, quero te mostrar essa casa térrea, fantástica, magnífica. Gente, uma casa de 230 de área privativa, terreno de 390 metros, na beira do lago, condomínio Sea Coast. O valor dela, gente, tá R$ 2.500.000. Sendo a condição especial somente para você aqui do YouTube, né? Olha só, 50% de entrada e saldo em 36 vezes direto com o proprietário. Gente, olha que fachada imponente. Aquela porta ali, ela tem uns 4 metros de altura. Então aqui, gente, nós estamos falando de no mínimo uns 6 metros de altura. Esse pé direito abrigo para o carro. Condomínio Sea Coast, a casa é frente mar, condomínio com clube na beira da praia, condomínio a 1 quilômetro do mar, mas com clube na beira da praia. E essa casa vai ser diferente. Nós não vamos entrar pela porta principal, nós vamos entrar pela suíte. Isso mesmo, gente, seja bem-vindo então. Vamos entrar pela suíte aqui, gente, ó. A porta da frente é só para o comprador a chave, tá bom? Você pode testar antes de comprar, é claro, né? Então, comprou, entra pela porta principal. Nem corretor pode, viu? Vamos lá então. Gente, aqui ela tem 4 suítes aqui, gente, ó. Tem uma porta-janela da suíte aqui da frente que ela dá pro jardim aqui na casa. Olha que suíte linda, gente, ó. Olha que lustre. Bem diferente, ó. Maravilhoso, né? Estilo de flor. Olha que lindo isso aqui, gente. Aqui um guarda-roupa, 2 portas, espelhado, tá, gente? Aqui a gente já tem o banheiro, ó. Isso aqui é um travertino. Aqui o box, no caso, né? E a parte do chuveiro fica aqui no canto, tá? E a janela, óbvio, não é pra frente da casa, né? É pro lado aqui, né? Um nicho aqui, um chuveiro a gás. Lindo, lindo, lindo esse projeto. Vocês têm que ver a planta dessa casa, que maravilhosa. Aqui, gente, ó, o guarda-roupa. Vamos abrir aqui, ó. Bastante espaço, as gavetas estão aqui embaixo. Aqui nós temos uma cama de casal, cabeceira estofada. Aqui, gente, papel de parede atrás. Olha que lindo aqui, ó. Estofado, hein? Maravilhoso. Papel de parede aqui. Aqui então vamos acessar o restante da casa. Vem comigo. Vamos lá. Olha só. Eu quero te mostrar então hoje, tá? Primeiro os dormitórios. Vamos fazer algo diferente aqui, tá? Acabei de sair da primeira suíte. Agora eu estou entrando na segunda suíte, uma suíte de casal também, cabeceira também, ela é estofada, só que aqui é tipo um vinílico, e aqui também para tecido de parede, guarda-roupa 2 portas, esse aqui não é espelhado, na verdade, ó. Ó, tem até um tapete aqui guardado já. As aberturas são automatizadas, casa toda rebaixada em gesso. Olha, tem até uma guitarra aqui e um saxofone, ó. Pra quem gosta de música, quem curte um rock que nem eu. Gente, olha que cuba diferente isso aqui. Cara, essa cuba aqui parece uma concha do mar. Torneira monocomando. Espelho, esse sou eu. Esse aí é o Diego da praia, não é do mar. Diego corretor da praia. Aqui vai o espelho aqui atrás também, gente, ó. Ali também chuveiro a gás. Todo rebaixado em gesso aqui. Essa é a segunda suíte. Nós temos um jardim de inverno aqui que interliga com a sala. Olha que legal esse espaço aqui, gente. Um aparador, olha que lindo isso aqui. Todo espelhado. Isso aqui é melanina, gente. É móveis de melanina. Isso aqui é caríssimo. É o mais alto padrão hoje em tecnologia, né? E de tendência mobiliário. Aqui nós temos um lustre bem legal. É um corredor aqui, um tapete. Olha que legal isso aqui, gente. Dá pra vir aí pra confessar os pecados, né? Ó, confessar os pecados pra poder pagar a dívida. Pedir dinheiro pra Deus pra pagar as 36 prestações. Tô brincando, tá, gente? Tô brincando. Isso é uma condição facilitadora de negócio. 3 anos pra pagar essa casa apenas com correção de INCC. Isso é particularmente um pouquinho mais que a poupança. Então, vale muito a pena porque INCC, você não sabe. Índice Nacional da Construção Civil. Então, se sobe um pouquinho, todos os imóveis sobem, porque é o preço do tijolo, do cimento, da mão de obra, tá bom? Vamos voltar para nossa casa aqui. Terceira suíte. Olha que suíte linda essa aqui, gente. Olha os detalhes aqui da colcha com papel de parede. Maravilhosa essa suíte aqui. Vamos tocar nesse aqui, ó. Ah, esse aqui é um tecido, ó.
Olha só, sinta-se acariciado por gatos. Não sou eu o gato, tá, gente? É o pelo aqui da nossa cabeceira de cama, tá? Olha só, então aqui tem mais 4 quadrinhos, uma televisão aqui também. Aqui a gente tem o banheiro da terceira suíte. Olha que cuba diferente, gente, olha. Porcelana bem diferente essa aqui. Temos um nicho, uma janela, então, para lateral da casa, um espelhinho redondo. Que deixa as pessoas um pouquinho redondas, né? Olha só, aqui então, seja bem-vindo, bem-vinda à suíte master, à suíte principal. Tem tipo um hallzinho de entrada aqui, ó, tecido aqui, papel de parede aqui, cabeceira de fora da parede. Nós temos dois globos aqui, gente, ó, que serve como lustre aqui, só que caiu no chão e ficaram um pouco torto, ó, mas funciona também. O outro também tá lá, não sei se você consegue ver. Gente, é assim mesmo, tô brincando, tá? Creio que hoje é segunda-feira, esse vídeo vai ao ar não sei quando, mas creio que a gente tem que começar a semana se divertindo, né? Brincando e se divertindo. O dinheiro, a venda é consequência do trabalho de quem ama o que faz, tá bom? Olha só, então a gente tem aqui então um guarda-roupa, três portas, espelhado. Eu vou abrir aqui uma porta para nós dar uma olhada. Ó, aqui vai a televisão. Aqui então as gavetas e ali os cabideiros do casal, aqui e aqui. Aqui a gente tem, gente, ó, o banheiro dessa suíte principal, que é a suíte aqui, então, onde você, meu querido e minha querida, vai poder desfrutar momentos incríveis com seu cônjuge. Olha só, por quê, tá, gente? Porque tem uma saidinha pra cá, como é que você vai estar fugindo dele, né? É que você pode acordar aqui, olha só, e vir direto aqui na piscina, ó, da casa, pegar um pouco d'água e já acordar o seu parceiro, sua parceira com água ou com sol mesmo aqui, gente, ó. Aqui é o sol da tarde, tá, gente? Um amigo nosso, seguidor, diz pra dar o horário de quando a gente tá gravando. Estamos gravando isso aqui, segunda-feira, fevereiro, vai ao ar na quarta ou na quinta, eu não sei, talvez na sexta, não sei quando é que você vai vir aqui. Mas segunda-feira, fevereiro, dia 7, nós estamos gravando às, deixa eu ver que hora é, 15:06. Não sei se você conseguiu ver, ó, tem espaço aqui do lado, tem espaço do outro lado, aqui um pátio nos fundos, maravilhoso, seu terreno vai no limite da piscina, as cadeiras para fora, se você conseguir botar a cadeira ali, tudo bem, se não conseguir, bota aqui mesmo, ó. E aqui o laguinho, gente, ó, exclusivo, praticamente seu. Você pode estar pescando aqui, ó, tem uns peixinhos lá. Pode estar desfrutando aqui dessa paisagem aqui e esse pôr do sol aqui que é maravilhoso. A serra tá lá, tá nublado, vem chuva aí. Vamos ver se eu consigo terminar o vídeo antes que a chuva comece, tá bom, gente? Uma piscina, então. Aqui, maravilhosa essa piscina aqui. Tem uma escadinha aqui, gente, ó, uma piscina padrão bom, não muito grande, mas também não muito pequena. Aliás, deixa eu te falar, o terreno lá na frente tem 12 e aqui o terreno faz 18 metros de fundo pro lago. Vai até lá e até aqui, ó, 18 metros de fundo. Aqui então, acabei de entrar na parte social da casa. Aqui a gente tem uma área de lazer com uma linda mesa de bilhar, um tapetezinho vermelho, mesa grande isso aqui, hein, gente? Grande mesmo. Aqui é a nossa mesa de jantar, olha que lindo esses lustres, gente. Estilo infinito, ó. Legal, né? Olha só esses quadros ali atrás, que bonito, gente. Eu vou chegar mais perto, olha só. Legal, né? Aqui a gente tem um relógio, gente. Olha que legal esse relógio também, esse quadro aqui. Olha que legal, gente. E tá certinho, ó, 3:15 quase. Adiantado um pouco. Vamos lá que eu quero te mostrar. Olha essa cozinha aqui, gente, maravilhosa. Cristaleira aqui, pra colocar as suas taças de cristais. Uma geladeira, aquela estilo que eu falo, estilo Rambo, assim, aquelas bem fortes, né? Com o freezer embaixo, né? Aqui é a nossa torre quente, forno, micro, armários em cima, embaixo, ali a lixeirinha no canto, granito, gente, ó, esse aqui, se eu não me engano, esse aqui é o Branco Paraná, tá? Aqui em cima também, uma torneira monocomando, estilo cantor casual, ó, você pega aqui e pode sair cantando, né? Que música que você gosta? Comenta aí, nós vamos cantar. Qualquer dia desse. Ó, fogão cooktop aqui, 5 boca, tá, gente? Um sugar. Aqui nós temos já a coifa. Olha que diferente essa coifa. Meu Deus, nunca vi assim, inclinada.
Olha, tem um botão aqui, vamos apertar. Ah, tá apertado já. Ó, então aqui é a nossa churrasqueira, tá, gente? Nós temos uma churrasqueira aqui, maravilhosa churrasqueira. Espera pra parte elétrica, pra você poder colocar a sua bifeteira aqui, linda, maravilhosa. Olha só, gente, tem alguma coisa estranha aqui, que eu não sei o que é. Acho que é pra colocar azeite, é isso? Olha que diferente. Você fala pra mim, pra que serve isso aí. Ó, aqui uma ilha também de granito, mais armários, mais gaveta. Olha que legal esses úteis aqui, gente, ó. Parece umas velas, mas energia elétrica, muito bacana. Deixa eu acessar aqui a área de serviço, ó. Aqui a gente tem, então, uma pia, máquina de lavar. Aqui tem saída pra fora, aqui, né, janela. Aqui dois armários, ó, grande também, pra você tá guardando as suas coisas. Linda essa parte, piso porcelanato, tá, gente? Ele é um por um, ele é estilo aquele Carrara, tá? Ele tem umas manchinhas que deixam um charme esse porcelanato. Pé direito alto, alto mesmo, tá, gente? Aqui ele tem uns 5 metros tranquilamente. Living Star aqui, duas poltronas, sofazão daqueles que merece um Netflix a madrugada inteira aqui com a esposa, né? Eu com o marido. Duas poltronas aqui para as visitas então elas ficam menos confortáveis porque elas não ajudam nas contas, né? Então, lareira a lenha, revestida, papel de parede, revestimento. Não dá pra ver, deixa eu chegar perto, olha aqui, ó. Ó, toda a lareira. Gente, o que foi gasto papel de parede nessa casa, você não tem noção. Casa tá sensacional. Olha que legal, gente, o pé direito, olha os quadros, o quadro do elefante. Dois quadros que se interligam na mesma imagem, ó. Bacana, né? Lembra que eu falei que tinha um jardim de inverno aqui, ó? Então aqui, meu cara, é a porta de entrada da casa, ó. Aqui, tá? Pode ver que não tem chave, a chave tá guardada pra você, proprietário, que tá vendo. Aqui, jardinzinho de inverno maravilhoso, que também serve como um sugar. Ali tem uma janelinha do lavabo, eu vou te mostrar. Olha que legal esse jardinzinho de inverno, gente. Aí, você que tava pensando que morar em casa tem que sair na rua para cuidar das plantinhas, não precisa, dentro de casa. É melhor que apartamento? Apartamento você tá na sacada, né? Aqui você tá com o jardim dentro da sua sala, olha que maravilhoso. Aqui a gente tem o lavabo, então, gente, ó, muito bonito esse lavabo, bem diferente também. Olha essa cuba aqui, gente, o ala linear, olha que top isso aqui. Olha essa torneira aqui, diferente essa torneira, bem diferenciada, hein? Papel de parede, olha que bacana, cheirinho bom que tá aqui, gente, você não consegue sentir, mas tá um cheirinho bom. Não, bom de verdade mesmo, não é que ninguém usou assim, bom, novinho, nunca foi usado. Gente, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui, te agradeço de coração. Até o próximo vídeo, Deus te abençoe, se gostou deixe seu like, se inscreve no canal. Você comprador, clica aqui, hein, e chama uns corretores e vem ver essa casa. 36 vezes para pagar, recebe imóvel. Tchau, gente, até mais!